Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Confio em Teu poder e em Tua bondade. Em Ti confio com filialidade. Confio cegamente em toda situação, Mãe, no Teu Filho e na Tua proteção. Com a Mãe Peregrina, Missionários da Esperança. Este é o lema para o jubileu dos 75 anos da campanha da Mãe Peregrina de Schoenstatt. Convido a todos aqueles que fazem parte desta belíssima campanha de evangelização, esta campanha missionária que leva a mãe e com ela o seu filho aos lares e às famílias dos nossos irmãos e irmãs, anunciando o Evangelho, a viverem este lema e assumirem este compromisso. Todos nós somos participantes e responsáveis pela missão. A Igreja existe para evangelizar. E o movimento da Mãe Peregrina de Schoenstatt tem consciência disso, e os que dele fazem parte também devem tê-lo. Faço votos que este jubileu possa reanimar a todos nós na esperança, num mundo tão necessitado do Evangelho, tão necessitado da misericórdia, tão necessitado de consolação e esperança. Que Deus abençoe a todos aqueles que se empenham nesta missão e nesta tarefa evangelizadora. E por intercessão da Mãe Rainha, três vezes admirável de Schoenstatt, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Neste segundo dia de nosso tríduo, acentuamos a segunda parte do lema jubilar, Missionários. A graça do envio que a Mãe de Deus nos concede em seu santuário de Schoenstatt nos impulsiona a sermos missionários, portadores de um grande ardor apostólico. O missionário parte em missão para realizar uma tarefa, portanto, é portador de uma mensagem. E qual mensagem somos convidados a levar? A mensagem da aliança de amor, de uma cultura da aliança que nos torna missionários da esperança. Ela deseja que, como missionários, alivemos as famílias, aos enfermos, às crianças, aos jovens, a tantos quantos desejam recebê-la. Sou enviada. Essa convicção deve preencher nosso coração de alegria e nos impulsionar a elevar a Deus o Magnificat, o hino de gratidão que Maria entoou quando missionária e portadora de Cristo visitou sua prima Isabel. Sou missionária. Ser missionário é possuir uma consciência de missão. Senhor João Luiz Possobon possuía um grande ardor missionário, tão grande que nada o impediu de percorrer 140 mil quilômetros e levar a Mãe de Deus e seu Divino Filho a todos que estavam ao seu alcance. Hoje proponho que, como missionários, levemos as atitudes da Mãe de Deus onde estivermos. Por exemplo, sorrindo e cumprimentando as pessoas com quem nos encontramos, prestando um favor, fazendo nossas obrigações diárias com amor e fidelidade, não reclamando das situações adversas, mas como fez a Mãe de Deus, a grande missionária, tentar descobrir que Deus deseja de mim e guardá-lo em nosso coração. Aqui temos a estátua do Padre José Pinkert, nosso fundador. Ele foi um grande missionário de Maria e a levou a muitas pessoas, a muitos corações. Ele nos ensinou a rezar: torna-nos semelhantes a ti e ensina-nos a passar pela vida como tu a fizeste, forte, indigna, simples e bondosa, irradiando amor, paz e alegria. E conclui contigo: em nós percorre o nosso tempo, preparando-o para Cristo. Que, como missionários e acompanhando a Mãe Peregrina, como famílias que recebem a sua visita, possamos ser esses missionários, como foi João Possobon, como foi o Padre Pentes, e, acima de tudo, como foi Maria,
a grande missa. Com confiança, rezemos a oração jubilar. Querida Mãe, Rainha e Vencedora, três vezes admirável de Schoenstatt, com profunda gratidão, recordamos teu servo, João Luiz Posobon, que com ardente devoção iniciou a campanha da Mãe Peregrina, levando tua luz e esperança a milhares de pessoas e lares com tua imagem e a oração do terço. Nós te agradecemos por todos aqueles que, durante esses 75 anos, fiéis à origem, seguiram seus passos, acendendo em seus corações o fogo do amor a teu Filho Jesus Cristo. Mãe de Deus, celebramos a campanha da Mãe Peregrina, dom do Espírito Santo e irrupção de graças, com que quisestes presentear o santuário a todos os teus filhos, tornando-o fecundo a serviço da Igreja. Neste ano jubilar, infunde em nossos corações o mesmo heroísmo, fidelidade à aliança e ardor missionário que deste a João Possobon. Que este jubileu dê frutos abundantes, renovando a campanha na alegria, no compromisso, em juventude e na esperança que não decepciona. Mãe, aqui estamos com os corações abertos. Concede-nos a graça de dar sempre um pouco mais, de anunciar e construir a esperança. Na força da aliança de amor, vamos contigo. Com a Mãe Peregrina, Missionários da Esperança. Rezemos, suplicando a beatificação de João Luiz Posobon. Deus, nosso Pai, fizeste de João Luiz Posobon um esposo e pai exemplar, um amigo dos pobres e um incansável peregrino. Ele dedicou sua vida a levar a mãe e rainha às famílias, hospitais, escolas e presídios, rezando o terço. Por isso, Pai, confiante, peço que, se for da Tua vontade, este Teu servo seja beatificado e, por sua intercessão, eu possa receber a graça de que tanto necessito. Assim, rezo com Maria, a grande missionária, para a Tua glória, o florescimento da Igreja e a santificação das famílias. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oh, minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente toda a vós e em prova da minha devoção eu hoje vos dou meu coração. Consagro.